Cá está o clássico Corinthians e Portuguesa, já iniciado com muita rivalidade, principalmente depois da celeuma criada com as transferências de Nair, que já lançou essa bola, e Ditão, que está lá firme na zaga central do Corinthians, que joga com Heitor, Jair Marinho, Ditão e Edson, Nair e Galhardo, Batalha, Rivelino, Flávio. Foi só falar, né? O Flávio fez o primeiro gol. Estamos atendendo o Flávio de Carli, de Brasília. Foi incondicional do nosso programa, acompanhando a apresentação de Corinthians e Português, um dos jogos mais solicitados do nosso arquivo. Dá o gol de Flávio. Parece que o Santo do Félix hoje está um pouco fraco, porque ele completamente frio toma esse gol a jato do time do Parque São Jorge. E a Fiel já explodiu. Thales é o meio esquerdo, número 10. E Gilson Porto, número 11, pela ponta esquerda. O time luso do Canindé joga com o Félix e já perde com Augusto, Ulisses e Edilson, Wilson Pereira e Vilela, Almir, Ivair, Silvio, Edson e Nilson. Arbitragem de ontem e o Corinthians continua atacando. É Thales pela direita, diante de Edilson. Jogo a jato, hein? Olha aí, mais uma oportunidade e atenção, gol! Falta, como percebe os senhores, é na linha intermediária. Agora nós vamos ver o gol de Silvio para Bino. E agora o Corinthians vai fazer 3-2 com o Flávio. Um gol mais bonito que o outro. Miolo para a cabeça de Flávio, Vilela, Flávio, Flávio pode marcar. Gol! Gol de Flávio, numa hesitação de Vilela, que fez ter um grande gol. Aos 20 minutos, Corinthians 3, Portuguesa 2. Portuguesa ainda 3. Bom, essa altura o Moranja se resguardou também, tá certo. Gol! Oh, olha que gol de surpresa! Gilson Porto! Essa não, todo mundo com atenção voltada para a chuva, para cá, e os jogadores da Portuguesa reclamam. Os jogadores da Portuguesa foram reclamar com o outro Ares Abreu, mas ele não dava não, né? Era bravo o barbarizado. Um gol por aí. Portuguesa com 10 homens, como se lembram os senhores, fecha-se mais na defensiva. E o Ivair dificulta as coisas. Vai cobrar Flávio. Barreira está pelo lado esquerdo e Félix pelo direito. Bateu direto. Gol! Espetacular de Flávio!